Olá, tudo bom? Hoje eu vou preparar para você uma receita deliciosa e ótima para emagrecer. Você pode fazer no almoço ou no jantar, ela tem poucas calorias, poucos carboidratos. Ela também não tem leite, não tem farinha nenhuma. Você vai amar com certeza. Fica aí até o final, que você não vai querer perder, porque além de tudo, ela é muito baratinha. Se você adora receita fácil, barata e que ajuda a emagrecer, você vai amar o canal. Aproveita, se inscreve, ativa o sininho. Tem vídeo novo todos os dias. Você vai adorar com certeza. Aproveita também, dá um pulinho lá no Instagram e segue por lá, que eu tenho outros vídeos, dicas, novidades e é o mesmo nome aqui do canal, @nutricionista Patrícia Leite. Vamos começar a nossa receita aqui esquentando a frigideira. Eu vou aquecer aqui um pouquinho de azeite para fazer um refogado. Lembra que os ingredientes, quantidades, informação nutricional vão ficar aqui embaixo na descrição, como sempre. E se você não sabe ou não lembra, ó, tem o nome do vídeo aqui, uma setinha. Clica ali que vai abrir uma aba com todas essas informações para você. Inclusive, eu vou falar, vou deixar lá um vídeo em que eu falo mais sobre se cozinhar com azeite é interessante, quais os cuidados que a gente tem que ter, que muitas pessoas me perguntam isso. Vou refogar aqui no azeite, então, a cebola. Primeiro, vou colocar só a cebola mesmo, até ela dar uma boa murchada. Porque isso vai fazer toda uma diferença no sabor da nossa receita. E a cebola é fantástica para nossa saúde, né? Um daqueles ingredientes que é muito fácil a gente acrescentar todos os dias nas nossas refeições e que traz muitos benefícios para a imunidade, traz muitos benefícios para a saúde. Tem um vídeo aqui falando mais sobre 30 dias comendo cebola todos os dias. Vou deixar aqui embaixo na descrição para você. Vou fechar aqui com a tampa um pouquinho para isso dar uma cozida, né? Cozinhar, dar uma grelhadinha e eu já volto. Espera aí. Ó, já tá bem refogadinho aqui, ó. A cebola já deu uma douradinha, uma murchadinha. Vou acrescentar aqui agora então o alho, que eu não acrescento antes, porque como o alho tem menos água, se a gente bota junto ele fica amargo, né? Não fica legal. Vou acrescentar aqui um pouquinho de pimenta do reino. E um pouquinho de sal para já começar a dar uma temperada aqui. Dá uma douradinha rápida, agora é bem rápido mesmo com alho. Depois, ai, esse cheirinho, gente, é maravilhoso, né? Aquele cheiro de comida de mãe. E aí, ó, depois que a gente tiver feito isso aqui, vamos acrescentar aqui as abobrinhas. Essa abobrinha que eu tô usando é italiana, você pode usar a que você quiser, daquela da casca mais branquinha, enfim. A abobrinha é muito interessante porque ela tem pouca caloria, ela tem muita atividade de água, então ela vai dar uma coisa legal aqui nesse refogado, porque ela vai soltar uma aguinha, então vai hidratar mais a cebola, o alho aqui. Tem pouquíssimo carboidrato, tem muita fibra, não descasca, tá? Porque muitos antioxidantes estão na casca da abobrinha. Então vou deixar ela aqui, vou tampar, porque ela vai começar a soltar a água dela. Inclusive eu gosto muito dessa receita aqui. Que muitas pessoas falam, ai Patrícia, adoro receita com abobrinha, mas eu evito fazer porque a minha receita fica muito aguada quando eu levo no forno. E quando a gente faz essa etapa aqui de cozinhar essa abobrinha, ela vai soltar água, vai evaporar e depois a gente vai levar pro forno, então vai dar sempre certo. Então espera aí que eu já volto. Olha, gente, então acabou agora de cozinhar aqui. Saiu água, secou a água e aí eu abri para depois evaporar tudo, né? Se você quiser agilizar, você pode pingar umas gotinhas de água também e tampar a panela para ele cozinhar, mas assim, precisar não precisa, tudo depende do tempo que você quer levar aí. Vamos esperar isso esfriar um pouquinho, vou botar aqui nesse pote, porque eu vou fazer outro preparo aqui, e aí quando a gente tira da panela fervendo assim, né, pelando, esfria mais rápido também. Então vou botar aqui, dar uma espalhada assim para esfriar mais rápido, e aí vou pegar as coisas que faltam para a gente terminar. Espera aí. Para aproveitar e ainda ajudar a esfriar mais rápido, eu vou bater isso aqui. Pode ser no liquidificador, se você quiser, vou bater no mixer aqui para você ver melhor. E vai formar uma massinha melhor para dar a liga que a gente precisa para nossa receita. E é muito importante que você refogue antes o alho, a cebola e a abobrinha, porque vai dar um sabor caramelizado, assim, refogadinho, né? Super diferente. Então vamos bater isso aqui primeiro. Para terminar agora, na hora de bater, eu vou acrescentar os ovos. Eu não acrescentei antes, porque senão fica com o ovo mexido, né? Porque como tá um pouco quente ainda. Ó, e aí, para finalizar, vou acrescentar um pouquinho de atum. Se você quiser, você pode botar frango desfiado, carne moída, sardinha, ovo picado. Me conta aí o que você colocaria. Ovo picado, acho que não precisa, né? Porque eu já botei dois ovos aqui.
outros vegetais. Me conta o que você colocaria aqui para dar um tchanzinho especial. Mas o atum vai funcionar super bem, fica super gostoso. Além de ser uma fonte de ômega 3, né, uma fonte barata de ômega 3. E, enfim, é uma proteína muito saudável. Vamos botar aqui agora nas forminhas. Eu tenho essas forminhas aqui de cupcake. E aí eu vou colocar aqui e levar o forno para assar. Um forno a 180 graus. E aí na volta eu te falo quanto tempo levou e vou comer uma aqui para provar. Então espera aí que eu já volto. Olha, gente, 20 minutinhos só. O cheirinho tá maravilhoso. Tô doida para provar. Se você quiser, ao invés de fazer vários pequenininhos assim, você pode fazer numa travessa, né, num refratário, numa forma mesmo. Depois partir os quadradinhos, né? Se você achar mais prático. Eu vou provar agora que tá irresistível. Ele super macio. Faz aí que você vai amar. E dá uma olhada numa playlist que eu tenho aqui de muffins salgados, receitas com abobrinha, receitas com atum. Vou deixar tudo isso aqui embaixo na descrição para você. Dá a curtida no vídeo que isso me ajuda muito e compartilha com quem vai gostar, com quem precisa. Vamos juntos ampliar essa corrente do bem, que isso eu quero aqui com o canal. Agora sim, vamos dar aquela provadinha. Gente. Olha, o sabor é maravilhoso, cremoso. Esse gostinho de atum faz. É engraçado que ele é abobrinha mesmo, eu não senti muito gosto, não, é mais o atum mesmo. Faz aí que você vai amar com certeza. Até a próxima. Tchau, tchau.